Buongiorno. Buongiorno ragazzi, ragazzi. É, a gente pegou o metrô lotado hoje junto com a galera que tava indo trabalhar. Lotado. É, como, né? Hoje é quinta-feira. A pessoa trabalha. Não é todo mundo que tá de férias. Exato. É, a gente tá andando aqui pelos muros do Vaticano pra poder entrar lá na cidade do Vaticano. Nós estamos próximos da entrada do museu. Só que nós não vamos no museu agora. É. Tem fila. Tá fila. A gente comprou o ingresso pro museu meio-dia. Agora são 9 horas, então a gente vai tentar visitar a igreja São Pedro. De São Pedro, isso. Eu sei que ela é de graça, mas eu não sei como faz pra entrar. Mas de qualquer forma. Eu sei que pra chegar até aqui é bem fácil de metrô, tá pessoal? Você pega a linha A, a linha laranja, e desce na estação Otaviano. E aí você tá bem perto do Vaticano, não é complicado de vir pra cá, não precisa pegar ônibus, nem nada do tipo. A não ser que você seja perto de o seu hotel seja perto de uma estação de ônibus. É. E por que a gente tá andando aqui pelos muros do Vaticano? Que a gente conhece uma outra entrada. É ali perto do Castelo. Castelo de Angelo. Castelo de Angelo. Ali próximo tem uma outra entrada via Praça de São Pedro. Então nós vamos acessar por lá. Sim. A gente visitou o Vaticano de noite, como vocês viram no outro vídeo. Então isso foi bom pra gente entender melhor como que é aqui. E aí a gente já vai mais certeiro hoje. É. Então vamos embora. Vamos achar essa outra entrada. Tá um pouquinho longe ainda. Quer dizer, pelo menos. O Vaticano não é tão grande assim, mas é uma caminhada. Vamos andar. Ah! Hoje não teve jeito, touca e cachecol. Ontem amanheceu em 11 graus. Temperatura caiu um pouquinho durante o dia. Mas hoje amanheceu em 5 graus, galera. Europa não brinca não no frio. Vamos esperar a ambulância passar. Muita ambulância, as pessoas morrem muito aqui. A gente está vendo vários guias passando no sentido contrário, o que quer dizer que nós estamos no caminho certo. Eles estão indo para o museu. Eu acho que sim. Peraí. Nossa, gente. Hoje é o terceiro dia e o meu pé tá doendo muito. É foda. Ah, a gente bate perna, a gente sai de manhã e volta meia-noite pro hotel. E anda, hein? E anda. Nossa, a gente andou uns 15 quilômetros ontem. E meu pé tá doendo pra caramba. Ai, vamos pezinho, você precisa aguentar o resto das férias. O corpo começa a sentir. Chegar muito tarde, sair muito cedo. Nossa. O corpo começa a sentir. Bom, vamos tentar entender. Se a gente consegue entrar na igreja agora. Eu espero que sim, porque se eu tiver que voltar tudo, já começo a desanimar. É uma boa caminhada. Praça de São Pedro, galera. E ó, aparentemente acabou o Natal. Estão desmontando a árvore. Devia ser gigante esse presépio. Tem que ser, né? Tem que ser o maior de todos os presépios do mundo, né? Verdade. Afinal de contas, é a Praça de São Pedro. Agora a gente precisa descobrir como é que faz pra entrar na Basílica. Tá cheio de essas gradezinhas. Acho que é só entrando aqui. Tem uma fila aqui, a galera tá entrando. Tá falando que é pra Basílica. Gente, eu tô muito feliz de ter vindo do inverno. Porque eu vi vídeos daqui no verão, isso aqui é forrado de gente. E agora, cara, a passagem tá mó livre, tá mó tranquilo. Você sai muito cedo? Sai, eu não acho 9 horas muito cedo pra algo turístico, então... Ninguém quer ver o Papa Argentino. É. Eu acho que nós vamos ter que passar por um controle raio-x ali. Vambora. Entramos, passamos pelo posto da polícia. Muito cabo, o power bank, é difícil passar no raio-x. Tem raio-x, então tem que colocar bolsa e tudo mais dentro da bandejinha e passar. Tem uma fila gigante ali atrás. Gigante, mas encarável.
pra ver o Papa. É, nem sabia que tinha como fazer isso. Existe visita privada pra ver o Papa, deve ser pouco caro, né? Mas, galera, eu acho que essa eu vou passar, hein? Não vai tá rolando. Vamos conhecer a Basílica de São Pedro. Galera, nós visitamos a Basílica de São Pedro, é muito bonita. Descemos onde os papas estão sepultados. Tem várias esculturas lá. Até tinha gente filmando, mas eu não quis filmar não. Muita gente rezando e tal, e né, eu prefiro não filmar. Mas a gente tirou algumas fotos que estão aí. Vocês conseguem acompanhar um pouquinho de como é a Basílica. Agora... a gente está indo para o Museu do Vaticano ver a Capela Sistina. É. Todo aquele caminho que a gente fez no começo, a gente está voltando. Desfazendo tudo, vamos embora. Nós chegamos um pouco cedo aqui para entrar no museu. Entra com 10 minutos antes, né, de antecedência. Nós chegamos aqui, era umas 11h35. Uhum. Então tem um tempinho que a gente está fazendo gelato. Peguei pistache e tiramisu. Pistache e pop. Bom, pistache eu acho que daquela outra Thaís falou, eu talvez você também ache um pouquinho melhor. Mas o tiramisu aqui é maravilhoso. Lá não tinha, então não tem como comparar. O daqui é muito bom. Entramos no museu. Museu do Vaticano. A gente não vai ficar filmando muito dentro do museu, só se achar alguma coisa muito legal. Porque a galera também não curte, né? Ficar vendo vídeo de museu. Tinha duas opções. Primeiro é uma escada rolante e a segunda subir girando aqui. É, mostra o... vira a câmera. Aqui, vou aproveitar a passagem pro pessoal. E vai girando. E tem uma galera que vai de escada rolante. Só que nós gostamos de ver o museu de cabo a rabo. É. Nós resolvemos vir girando e já tem várias... miniaturas de barcos usados em várias partes do mundo e algumas lanças, algumas coisas bem legais que quem está subindo de escada rolante não está vendo. A gente, a maioria das coisas que a gente comprou aqui na Itália, de museu, de galeria, eu não comprei o áudio guia, só que esse daqui eu vi no site que tinha em português. Português de Portugal? Mas tá melhor que nada. Porque a gente... tem muita coisa que, às vezes, quando a gente pega em inglês... O Marcos até, acho que entende melhor inglês do que eu. Eu, assim, me ajuda. Mas eu perco muita coisa também. E como é muito caro... mas aí, esse aqui, como tinha português, eu falei, quer saber? Esse vale a pena. Então, mas dá pra absorver tudo bem, Isso. Bom... tá brabo, já subi aqui. Nossa, é maior do que eu imaginei. É grande, alto, vamos lá. A galera não gira. Já subimos tudo isso. Ainda tem mais um pouquinho. Mas estamos chegando.
tá perto do fim. E pelo que eu vi, a escada rolante não tem nada. Então quem subiu de escada rolante não viu nada mesmo. É. É engraçado que é um museu do Vaticano, mas tem muita coisa da época. Tem Egito, tem a parte de geografia e a Capela Sistina. E a Capela Sistina? Tô louco pra ver a Capela Sistina. 6 horas e meia depois. Ela é uma coisa que a gente ainda não pegou aqui. A gente não tinha pego. É, eles vendem pizza aqui por peso. E são umas pizzas quadradas, gigantescas. É, e aí eles perguntam quantos, mais ou menos quantos centímetros você vai querer, né? Mas não centímetro. Ela mostra com a tesoura ali mais ou menos o tamanho. Você escolhe o tamanho, ela corta e pesa. E a gente pegou uma marguerita, cada um, de um pedaço, eu não sei explicar o tamanho, mas é grande. É grande, a gente vai tentar mostrar pra vocês. Só que eu fiz a burrada de pedir takeaway, que é pra levar, porque a gente tava com pressa, mas eu lembrei que o metrô tá logo aqui e acho que não pode comer no metrô. É, a gente vai ter que achar alguma praça ou com canto. É, devia ter comido lá. Pra encostar. Ali parece ser uma praça, não parece? Um lugar ali mais aberto. Ali talvez tenha. É, não sei que agora a gente não sabe onde vai comer, meu pai do céu. Precisaremos achar um lugar pra comer. E ali tem entrada pro metrô também, então é fácil. Ah, a gente dá jeito. É. Vamos ver aqui como a gente vai fazer pra comer. Eu e a Marta, a gente pediu os dois. Nossa, ela cortou em pedacinho. Ah, ela cortou em 4. Ah, bem melhor. Melhor pra comer. Nós dois pedimos marguerita. Tinha vários sabores, mas acho que o marguerita é o mais clássico. E como é a nossa primeira pizza desse jeito... Dá pra encaixar a caixa aqui, ó. Ela fica parada. Eu só tô com um pouco de vergonha que a gente tá comendo na rua. E eu não sei se eles fazem isso, mas... Enfim... Ah, mas agora é o único lugar que a gente tem pra comer. Gostoso. Parece um pouco pizza... Pizza Hut. Vamos ver como é. Massa pan? Não lembro. As pizzas aqui são massa fininha? É. A massa aqui é mais grossa, galera. É. No... Aí. É uma massa bem mais grossa. Vamos ver. Vou acabar fazendo caqueira aqui, não tem jeito. Saiu? Aqui tudo tá saindo. Ah, valeu. E agora? Saiu. Claro que eu fiz caqueira, né? A pizza é gostosa, o queijo é meio queijudo. Parece mesmo uma pizza hot. Diferente das pizzas deles. Eu gostei, galera. Gostei também. Nossa, bem gostosa. O bom é que a gente tá apoiado na... aqui na... de corrimão, sei lá, parapeito do metrô, e a gente precisa pegar o metrô agora, então vai ser rapidão comer, só achar um lixo, tem logo ali um lixo e cai fora. A gente tá com o horário meio contado. Galera, nós estamos indo na Galeria Borghese, porque tem obras lá de Caravaggio e mais algumas artistas e nós queremos ver. Nós estamos com hora marcada lá. E tava tranquilo o horário. A gente só não contava com... Nós estamos indo para um caminho aqui que parece um bairro bem nobre aqui de Roma. A gente só não contava com uma ladeira. E ladeira é uma coisa bem difícil para mim. Muito difícil. E então... Agora nós estamos com o horário apertado. Mas se acabarem as ladeiras, a gente chega. Se não acabar, eu vou falar pra Thaís seguir e eu fico descansando. Ela tá aqui na frente, ó. Não, vai dar tempo, sim. Por quê? Acabou. Enquanto tiver ladeira,
Primeiro que meu pé já tá, os meus pés, né? Então é regaço. Só tá isso também. De tanto que a gente já andou. Nosso ritmo é complicado. Mas beleza. Dor no pé se administra. Cara, a ladeira é difícil. Nós saímos numa espécie de parque e toma ali caminhada. É, como não tem. É, toma ali caminhada. A 23 de maio fica logo ali. Quem é de São Paulo vai pegar a referência. É, acabaram as ladeiras, então já consigo andar na boa. É, então agora é só aí que é aquilo. Tem uns carrinhos ali, né, com aquela galera. Olha. Bonitinho. Passarinho preto. Não é um corvo. Não sei que passarinho que é esse. Mas então. Tem mais carrinhos aqui. Será que eles são do parque? Como será que eles funcionam? A gente ia chegar muito mais rápido de carrinho. Ah, são das pessoas. Pelo menos perto dos carrinhos sempre tem pessoas. Mas tem um cara com uns três carrinhos. Eu acho que eles devem alugar quando aqui. É, porque aqui tem aqueles patinetes que alugam. Igual o que tinha. E agora não tem mais em São Paulo. Então eles devem alugar. Ia ser muito mais rápido. Um daqueles patinetes agora alugaria fácil, hein? A gente ia chegar rápido. É. O Marcos estava querendo, né? Eu fico meio assim porque eu não conheço muito meu trânsito. Deixa eu ver. Caminho agora. Ah! Eu nunca andei com isso nos lugares que eu conheço. Imagina que eu não conheço. A gente dá jeito. Ah, um corpo. Não, aqui não corta caminho pro lugar nenhum. A gente tem que continuar reto até a rotatória. Vamos um corpo. Música clássica, enfim. É, vamos lá. Trocar de braço porque começou a ficar brabo. E. Tem museus aqui, né? A gente passou por alguns, biblioteca. Mas eles estão fechados. Tava falando pro Marcos que, assim, tem muita coisa pra fazer em Roma, né? Muita coisa pra fazer na Itália como um todo. E aí eu preparei o roteiro de uma forma que desse pra fazer o máximo de coisas possíveis em 3 dias, que é pra gente estar em Roma. O ruim é que a gente tem que fazer as coisas um pouco rápido, que nem no Museu do Vaticano, a gente... Teve uma parte toda do museu que a gente não viu. E que eu queria muito ver. A gente queria muito ver. Só que se a gente visse lá, a gente não ia conseguir ver um pouco daqui. Mas onde a gente tá indo. Mas é o lado egípcio. O lado egípcio a gente já viu muito no Louvre e no British, que são os museus que mais têm artefatos egípcios do mundo, né? Mas tinha uma outra parte ali de... como é que era? Tinha uma outra parte ali. Tinha uma outra. Eu não lembro agora. Eu não sei se você lembra da placa. Tinha uma outra parte ali de era de épocas. Ah, ladeira. Só que é melhor ver um pouco de cada do que não ver. Então. Objetivo nós cumprimos. Inclusive era uma coisa que eu queria mostrar, mas era proibido tirar foto e filmar lá. Então não deu. Que é a Capela Sistina. Aquela lá. E não adianta. Você pode tentar tirar o celular muquifado, fazer só uma viradinha pro teto, os caras vêm. Tem caras um monte vem. De segurança lá. Uma galera que tentou, eles viram. Todo mundo, eles estão de olho, eles estavam de olho em todo mundo. E eles sabem o que você está fazendo. Uma hora Thaís tirou o telefone para pesquisar, né, para ler mais. E eles não falaram nada, porque eles viram que você não estava tirando foto, nem filmando. Você estava pesquisando. O problema lá é tirar foto ou filmar. Eu estava até pensando... É proibido. Eu estava até pensando do motivo, será que eles não deixam tirar foto? Eu fiquei pensando, será que é por questão de segurança? Ou então, será que o flash, eles têm medo do flash das câmeras impactar de alguma forma na pintura? Porque tem muitas obras que você pode, mas lá não pode.
É, eles devem ter um pouco de medo do Flash, mas eu não sei se é só isso também. É... Tem a questão de ser um local sagrado, é o coração do Vaticano, provavelmente é por isso. Porque assim, a Basílica de São Pedro pode. Eu não quis filmar porque tinha muita gente rezando e tal, aqui a gente desce. Vira ali? Vira aqui. Muita gente rezando e... Inclusive tem capela lá que você não pode entrar lá pra tirar foto nem filmar. É uma capela só pra rezar, só sabe? Um adendo. Você viu que ali tem chocolate quente? Aonde? Ali. Não vira a câmera. Tá girando. Aqui? Tem mesmo. Será que é do jeito... Ah, mas ela tá vendendo pó. Será que é do... Não sei, ó. Será que é de maisena? Eu acho que não vai ter maisena. Ela tá vendendo pó ali também. Mas, será que é gostoso? Ah. A gente pode tentar voltar aqui, se não tiver muito longe. É, se tiver, sem chance. Mas enfim, tem capelas dentro da Basílica de São Pedro que você não pode tirar foto mesmo e tal. E como é o coração do Vaticano, a Capela Sistina, ela é usada até hoje pelos cardeais quando eles precisam escolher um novo papa. Então deve ser por isso. Deve ser. Eles consideram um local muito importante, muito sagrado, mais do que a Basílica de São Pedro propriamente dita. Porque apesar que a Mona Lisa no Museu do Louvre, ela é protegida por um vidro, né? Que eu ia falar, apesar que a Mona Lisa, que a Mona Lisa deixa tirar foto, mas ela é protegida por uma puta camada de vidro. É. Não tem como nada acontecer com aquele quadro. É muito legal o que eu assisti, viu? Eu gosto muito, porque você vê, as pinturas que, por exemplo, Michelangelo fez, cara, é surreal, assim. E de outros pintores também, é que ele acaba chamando um pouco mais a atenção, porque ele é o famoso, né? Ele é mais famoso e tal. Mas é muito bonito. É muito bonito. Você fica imaginando os caras naquela época fazendo aquilo. Muito legal. Michelangelo levou 4 anos pra pintar o teto da Capela Sistina. Quatro anos. É muito pouco. Trabalhando todo dia. Imagina. Chegamos na galeria, galera. Nós erramos o caminho. Nos encontramos, cruzamos um parque bem bonito. Que eu não consegui gravar porque era cheio de ladeira. E a ladeira tava me arrebentando. E agora a gente tem uma escada caracol pra subir. Vambora. Tá brabo. Pensei que tinha acabado, mas não. Tá, está aqui. Também não tá conseguindo subir muito bem não, porque os pés tão complicados. Vambora. Não acaba, não. Gente, não acaba. Ih, vamos ter que fechar por lá. Ainda são os banheiros. Não acaba, não. Olha. Não preciso. Porque aqui tá difícil. Tem muita escada ainda, galera. E o teto é todo bonito, trabalhado. Olha só. Nem olha. Quer dizer, a gente costuma olhar. Mas é posso ver se esse cara tá bravo. Vocês devem estar pensando, meu Deus, vocês não aguentam nada. Não é. É o dia inteiro assim, né? É o dia inteiro fazendo isso. E pra mim fica complicado. Mas tudo bem. Vamos encarar? Vamos. Simbora. Vamos junto, galera. Vou levar vocês aqui. Já que a gente vai ter que subir, vocês também vão. Caramba, não acaba essa escada não, rapaz. Céu. Me lembrou? O Arco do Triunfo acabou. Finalmente. Me lembrou o Arco do Triunfo. Era uma escada assim. Só que naquela época eu ainda subia.
Pessoal, não é tudo aqui que a gente vai ficar mostrando, né? Tem muita arte, muita coisa, o vídeo vai ficar meio cansativo. Mas eu preciso mostrar este quadro aqui pra vocês, né? Da moça Dama com Unicórnio, porque este quadro aqui é de Rafaelo, é o Rafael, um dos pintores da Capela Sistina. Mais ou menos 1506. É interessante ver que tem um quadro aqui que chama A Última Ceia, né? E ele mostra Jesus e uma galera. E, gente, dê uma olhada nesse quadro, que interessante. Só tem uma cabeça de um caprino ali, provavelmente de uma ovelha. Não tem mais nada para comer. Um pão, uma mexerica e sei lá mais o quê. Olha a cara de desânimo desse pessoal. Jesus está ali olhando, falando, meu, não acredito que esse pessoal está fazendo isso, me chamou aqui para oferecer isso aqui. Esse cara aqui, ó, tá olhando, falando, ó, vocês vão ter que resolver isso aí. Não tem nada pra comer, pô. Tá todo mundo. Caramba, você convidou toda essa galera? Convidou toda essa galera pra dar só isso de comida? Dá não, Jorge. Dá não. Olha esse cara aqui, a cara dele, falando, é isso aqui que vocês estão oferecendo? E aí? Olha a cara de tédio da mulher no centro. É mulher? Acho que não. Não é uma mulher? Acho que não, acho que é um jovem. Se for um jovem, olha a cara dele. E ó, esse aqui sabendo que não vai cair nada pra ele pegar um pedacinho. Nem um pedacinho de nada. E aqui no canto ainda, tem esse cara aqui. Também já deve ter percebido que não vai comer, tá saindo pra pegar um rato. Porque é o que eu entendi desse quadro. A nossa, porque a nossa interpretação é essa. Provavelmente bem... Não, eu acho que não. Provavelmente bem assertiva, porque só com aquela cabeça daquele caprino ali, o pessoal tá desanimado mesmo. Acho que o cara não ia pintar isso. É, mas ele pintou. Uma eternidade depois... É, galera, saímos da Galeria Borghese. Vários quadros legais, mas não sei, nada tão assim que fosse wow pra mostrar no vídeo, né? Bastante coisa que a gente gosta de arte, né? Sim. Então, muita coisa interessante. A gente tava quase indo embora, achando que só tinha quadros. Aí depois a gente achou uma sala com várias estátuas. Esculturas. Esculturas, é. Porque a porta tava fechada a hora que a gente chegou, depois abriam. Nossa, eu acho que eles fazem isso pra meio que fazer a galera ter um fluxo certo, sabe? É, acho que sim. Mas é muito bom, vale a pena. Mas assim, vale a pena. Se você tem pouco tempo pra ficar em Roma, eu não sei se vale tanto, porque ele respira arte, né? É algo que, se você gosta de arte, conhece muitos pintores, assim, eu acho que é ok. Mas, por exemplo, vai, Leonardo da Vinci, né? Tinha alguns quadros que eram, tipo... Não é réplica para a palavra, tem um outro nome. Cópia. Uma cópia. Então, tinha alguns quadros do Leonardo da Vinci, mas eram cópias de outros artistas. Então, tinha muito Rubens, Scaravaggio... Scaravaggio. Bernini. Então, assim, hoje a gente viu mais esses artistas, né? Caso você tenha pouco tempo, você não liga muito ou não conhece muito sobre esses pintores, enfim... Aí eu acho que você pode passar e focar em outras coisas, por exemplo. Foca no Museu do Vaticano. O Museu do Vaticano é um lugar muito legal, a gente gostou muito. A gente acabou passando rápido por lá porque tinha aqui, mas eu acho que se eu soubesse o que teria exatamente aqui, talvez eu acho que eu ia ficar mais no Museu do Vaticano, porque o Museu do Vaticano é muito história, e a gente gosta de história. Muito de várias mais coisas. Do que arte. Mais do que arte, é. E o Museu do Vaticano une as duas coisas, une arte e história. Então, eu focaria, né? A gente focaria no Museu do Vaticano, se a gente tivesse que escolher um. Bom, o cansaço bateu. Nossa, a gente tá um arregaço. A gente acho que vai voltar naquele bairro de ontem, que atrás tem uns restaurantes que ela marcou, que são bons, a gente precisa ir lá provar. Eu li algumas pessoas indicando, mas é aquilo, e a indicação de um pode ser que não seja bom pra você.
Que nem ontem, a indicação do italiano que a gente foi e a gente achou... Então pode ser que um desses restaurantes a gente não vá gostar, mas vamos tentar, estamos aqui para isso. Vamos ver. Só que nós vamos de ônibus, nós estamos com passe, eu não sei onde eu coloquei o meu de novo, porque o cansaço bateu, então nós vamos de ônibus e voltar de ônibus depois. Sim, o nosso passe, ele é 24 horas, é o Roma Pass, que você pode comprar em qualquer maquininha. Custa 7 euros. Custa 7 euros, você compra em qualquer máquina no metrô. Mas o metrô tem as opções de único, que é 1,50. Aí tem opções de você comprar tipo ida e de volta. É dois bilhetes para uma pessoa. Mas aí a gente achou melhor pegar esse de 24 horas, que a gente não se preocupa. Que como a gente às vezes anda um pouco sem rumo, é meio difícil a gente ficar, não, vou pegar esse para esse, porque a gente não sabe o que vai acontecer durante o dia. Então a gente já pega um que vale 24 horas e aí é... E boa, entendeu? Então agora é achar o ponto de ônibus. Eu descobri que nós filmamos um tempão com o microfone ligado no meu bolso, eu não sabia que ele estava ligado, então talvez alguma parte do vídeo esteja sem áudio, tomara que não. Nós vamos descobrir depois. Se tiver, você já viu, ou não viu porque eu cortei, e aí esse vídeo vai ficar sem um trechão, porque agora já é de noite, mas enfim. Galera, descansando um pouquinho, vendo um bonitão que está ali deitado, de boinha na dele. E já que nós vamos pegar nosso caminho. Isso aí. Tô dando uma olhadinha aqui pra ver qual restaurante ir mesmo. Eu comprei... Aqui em Roma tem um aperitivo, um salgado muito famoso, que é o supplì. Que não é o arancini, tá? O supplì é o de Roma. Que nada mais é que um bolinho recheado de arroz e molho de tomate. Esse é o clássico. É um bolinho frito de arroz e molho de tomate. Então, assim... Não é algo que eu pediria ou algo que eu gosto, assim, é estranho, mas vale a experiência. Se você vier para Roma, eu acho que vale você experimentar. É gostoso, mas não comeria de novo. Nós passamos na frente de um lugar que chama tiramisu, e aí eu precisei provar o tiramisu deles, porque se o lugar chama tiramisu, tiramisu deve ser bom, né? Eu tava esperando a Thaís chegar, que ela tava na fila para pegar... esse bolinho dela, que o lugar era lotado, e aí já comecei a comer o meu. É gostoso, galera, é melhor do que o de ontem, muito melhor, é bem gostoso mesmo. Em vez de ser bolo, ele vem com umas bolachinhas, sabe aquela bolacha de champanhe? Sei. É com elas, é gostoso demais. Esse aqui, ó. Então o meu é o tradicional. Eu peguei um de pistache pra Thaís. Então ele vem com essa bolacha de champanhe e o cacau em cima, e a bolacha é regada no café. Cacau dá uma pegada na garganta, né? Mas... Forte. É porque eu acho que eu coloquei muito pó na boca, mas é muito bom e... Não tem gosto de creme de leite. Eu experimentei o do Marcos, que é o tradicional, e tá muito bom. Agora, um tiramisu de pistache é muito novidade. Deixa eu ver. Nossa, eu não peguei o bolo, peguei só a parte de cima. Pistache. Nossa, não tem pistache de verdade em cima? Que tem um salgadinho. Nossa senhora, como é bom. Agora deixa eu ver se tem café. Nossa, que união. São duas coisas que eu mais amo na minha vida. Pistache e café. A Thaís estava na fila pegando o bolinho dela, né? Eu vim aqui pedir os tiramisu. Nem avisei que ia pegar um para ela também. Eu cheguei aqui e escolhi o que eu achei que ela ia gostar. Vocês acham que ela gostou ou não?
gente. É a junção de duas maravilhas do mundo, que é pistache e café. Não vou achar isso no Brasil. Eu falei pra ela aproveitar que fica aberto até meia-noite. Na volta do restaurante, quem sabe? A gente andou. E eu fui em um dos restaurantes que eu queria ir, que era... Como é o nome? Tonarello. Tonarello e o outro é La Canonica. Foi esse Tonarello, pelo jeito, realmente é muito bom. Porque, assim, tinha fila. Tinha duas filas. Uma fila gigante pra duas pessoas e uma fila gigante pra, acho que, duas, três ou mais. Mas, assim, gente, eu não sei como são vocês, mas eu e o Marcos, cara, não importa onde a gente tá. A gente não espera muito em fila, não. E não precisa nem ser muito. A gente não gosta de esperar em fila, porque a gente já vai pagar. Aí você tem que ficar horas na fila de espera. A gente passa. Aí eu vi e falei assim, não, nem a pau. Aí achei um outro lugar, o La Canonica. Não tinha fila, mas eu achei o lugar meio... Não sei, assim, por fora ele era bonito, mas aí as pessoas estavam sentadas na rua, e na rua eu achei que tava um pouco frio, e pagar caro pra sentir frio, não dá. Aí eu falei que eu queria sentar dentro. Aí o cara me levou, assim, o restaurante de um lado era bonito, aí tinha um tipo um puxadinho, meio de tijolinho, assim, e ali era o lugar. Daí eu fiquei olhando assim, deu o cara, não, it's here, tipo, é aqui, mostrou até o cardápio, que era realmente ali. Mas o lugar era meio feio, parecia muito puxadinho. E aí como eu achei o lugar feio, assim, eu comecei a pesquisar um pouco melhor sobre a avaliação. E tinha muita gente falando mal. Aí eu desisti. E aí eu e o Marcos, a gente... Tô falando muito, né? Mas assim, a gente começou a andar e a gente achou um restaurante que a gente entrou porque a gente gostou do ambiente. Não sei se vocês conseguem ver, é um ambiente mais rústico, tem bastante madeira, ele é mais escurinho e é a pegada que a gente estava procurando. E as avaliações são boas, acho que é 4.5 e as últimas avaliações foram boas. Então, vamos lá, totalmente no escuro, eu pedi um cacio e pepe, que nada mais é que um macarrão com queijo e pimenta do reino. Também nunca comi. Vamos experimentar. É bom. A massa bem al dente. Bem al dente. Realmente o italiano não gosta de cozinhar muito a massa. Tá bem al dente mesmo. Eu consigo sentir o gosto da massa. Tá mais al dente do que num outro restaurante que a gente foi. É bom, tem bastante gosto de parmesão. É gostoso. Nunca tinha comido. Não é uma massa ruim. Só achei que tá um pouquinho al dente demais. Não sei como é que você vai achar. Mas assim, o italiano come al dente. Então, vamos ver o vinho. O vinho, o rapaz, assim, tem muitos vinhos aqui e eu não conheço muito de vinho. Então, eu acabei falando pro cara. O cara falou assim, deixa que eu escolho. Daí eu, tá bom. E eu tô com medo do preço, porque geralmente eles podem escolher o mais caro, né? Mas enfim. Deixa eu ver se é gostoso. Como que é o nome, Marcos, que ele te disse? Prima. Primitivo. Enfim, é um vinho aí. É gostoso. Ele tem um fundo diferente. Não sei o que é, mas é bom, não é ruim. Gostei da massa. Vou comer mais e aí qualquer coisa eu dou uma segunda opinião. Chega o nosso segundo prato, galera. Nós pedimos polpettone com pesto de pistache. E vem bastante pesto, vai ser bom para comer com pão. E vem realmente com pedaços de pistache. Não é... Tem muito pistache aqui, galera. A carne tá verde. Tem muito pistache aqui. Um pouquinho só pra falar que... Não. Tem muito pistache. Vamos provar. Começando só pelo pesto. Vamos ver como é que ele é. Nossa, é gostoso. A Thaís vai adorar isso aqui. Vamos ver a carninha. Peguei só um pouquinho, mas vamos lá.
É uma carne gostosa, melhor que a carne de ontem. Ela não tem gosto de tempero pronto. Inclusive, eu acho que ela não tem nenhum tempero. E ela não tem sal. Ela é de vitela. Mas por que que ela não tem sal? Porque ela tá molhada nesse molho de pistache. O pistache é salgado. Então, a hora que veio tudo, equilibrou. Ficou bem gostoso isso aqui. Bom, galera, chegamos no hotel. Eu nem sei que horas são. A gente já foi tomar banho e nós vamos descansar, porque amanhã tem que acordar cedão. É, eu já fiz a minha... Meu rosto, eu tô vendo que meu rosto tá brilhando aí, porque eu passei creme, tá, gente? Minha boca tá tudo torta. A gente tá aí. Vamos dormir, que amanhã é um longo dia. E amanhã a gente vai pra uma cidade nova. Ah, a câmera perdeu você. Não tem problema, não. Não volta nem a pau. Pode deixar assim, tá ótimo. E é isso. Amanhã vai ser um longo dia. Eu acho. Então amanhã vai ser um dia bem longo. A canseira tá batendo. Mas beleza, vamos lá. É, isso aí. Então a gente vai ficando por aqui. E até o próximo vídeo. Tchau.